Games e informática por um ótimo preço na loja Nova Era Games. Link no fixado. Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para a Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para a Nintendo Switch. Link no fixado. Bonequinho, Joe e Venom de alta qualidade feito pelo meu irmão. Link aí no fixado, pessoal. O Pop Playtime Chapter 2 lançou aí e tá dando o que falar. Realmente, com eu pessoalmente achando bem melhor que o primeiro, cheio de novidades e mistérios. Mas além da participação da Mami Longlegs, rapaziada, assim como outros bosses, esse novo jogo da franquia tem uma surpresa muito legal aí. A Kissing Missy. Como sabemos, ela já tava pra aparecer provavelmente por causa dos vários anúncios e coisas externas. Entretanto, ao contrário dela te atacar como os outros chefes do game, ela simplesmente abre uma porta e vai embora, sendo amigável com você e até aparentemente te ajudando. E bom, isso tá deixando uma pulga atrás da orelha de muita gente, se perguntando o motivo de logo aqui se Missy estar te ajudando nessa situação. E no vídeo de hoje, daremos uma olhada nos detalhes profundos disso aqui, detalhes importantes e assustadores sobre o que ela está passando, mostrando mais a fundo sobre os bastidores tristes da situação da Kissing Missy na fábrica, e de como realmente é uma situação de orquestra trágica que ela tá enfiada no meio, que eu irei explicar para vocês. Primeiro, eu acho bom explicar um pouco do background da Kissing Missy, que foi revelada em certas informações externas quanto a ela, na qual vai ter mais profundidade quanto a quem ela é. Algo importante que deve saber é que foi revelado também que Kissing Missy foi criada como uma parceira do Huggy Wuggy, parceira assim de interesse amoroso e tals, e principalmente criada como um tipo de versão melhor do Huggy, mais controlada, mais inteligente e mais centrada, que leva ela a ser alguém que, além de potencialmente mais amigável, também é alguém com mais capacidade de, por exemplo, ter mais esperteza quanto a como funcionam os planos dentro da Playtime Co. Ou seja, ela não é tão agressiva e leva o tempo necessário para pensar em uma situação e como pode proceder no quebra-cabeça em um todo, sendo literalmente alguém que se baseia extremamente nas políticas de ordem e obediência da época pré-apocalipse da Playtime Co. O cartaz em si traz informações sobre ela ser também alguém que, pelo menos em programação, tem o objetivo de passar uma mensagem de ser amigável com os outros, como se fosse algo que ela leva em si, né? E quer realmente exportar como parte da cultura que deseja mostrar dentro da fábrica. Isso leva ela potencialmente realmente ser alguém menos interessada em lhe matar, pois é alguém mais amorosa e com potencial sentimento de arrependimento e desconforto com acabar por matar o jogador. Mas também sendo alguém que, mesmo com remorso da situação, tem de seguir a situação que se encontra de alguma forma. Outro ponto importantíssimo é que o cartaz mostra que outro mantra dela é ser contra assustar o misterioso Lev Pierre se escondendo atrás das portas, que pelo que a gente sabe, é um dos cabeças do trabalho da área da inovação da Playtime Co., mostrando que também parte do funcionamento dela é ser contra sustos ou auras que causem medo e desespero nele, e separar em funcionários em geral da Playtime Co. E muita gente lembra dela ter sido criada em 1984-85, né? Época antes da Playtime Co. começar a ter um foco maior nos experimentos doentios na área de inovação. O que pode levar realmente ela a ser mais focada em tudo isso. Ser alguém que inevitavelmente ainda tem medo de ter problemas com algo como 1006, né? Mas ainda tentando se segurar para não acabar fazendo algo que considere ruim. Principalmente a quem controlamos no jogo, que é potencialmente o funcionário da Playtime Co. É aquele famoso sentimento de entre aspas, né? Bom, pelo menos não sou eu que estarei matando ele, né? Deixando ele continuar explorando o local e enfrentando os perigos inevitáveis que vierem em seu caminho. Mas algo que deixa essa situação mais pesada é a questão do 1006 em si, e também a questão das crianças, que torna isso mais macabro e triste pro lado da Kissing Missy. Por exemplo, um ponto importante que tem toda a questão de, pelo que se foi revelado em imagens de posters, além de grandes imagens vazadas do pôster feito pela Mob Games, genuinamente os brinquedos podem ser potencialmente somente crianças do orfanato que acabaram por se tornar esses monstros gigantes com parte de si mesmos dentro dessas criaturas. E realmente, com algumas teorias apontando que talvez elas tenham medo desse experimento 1006, que é tão citado nos tapes, e que não é o Huggy Wuggy,
sendo Sepa aquele braço que leva a Mami no final do Chapter 2 e que é um ser que se alimenta aí de outros brinquedos e tornando eles partes de si. Por talvez tratar do Ludwig, cabeça do Playtime Co., mas só à frente a gente vai saber essa informação específica, tá? Mas algo que é certeza é que eles têm realmente algum medo do experimento 1006, como foi visto no caso da Mami Longlegs, com eles tentando realmente fazer de tudo para evitar ser devorado pela criatura e se tornar parte dele. Mas além disso, parece que realmente eles ainda seguem o que se é a estrutura da situação vista nos cartazes oficiais. Tecnicamente eles ainda obedecem toda a estrutura mesmo, que é de alguma forma ainda levar o jogador a algum caminho negativo da fábrica. Pois se a gente pensar bem, no fim das contas a ação da Kissimissi foi mais de ajudar o efeito dominó a continuar. Ela pode realmente não querer fazer nada contigo, aparentemente, claro, por sua natureza ser de ordem e positividade na fábrica, mas no fim das contas, essa tal ajuda dela, entre aspas, ainda te levou a pouco depois mais perigos no jogo, ainda ter sido traído pela Pop e tendo seu trem descarrilhando, mostrando como isso tudo pode ser realmente só uma situação orquestrada, mesmo com boas intenções aparentes da Kissy, de não se sentir aparentemente bem de te matar na hora, né? De ainda ter realmente um plano maior nessa situação toda. É o que muita gente fala, né? A Pop, ao longo do Chapter 2, pode ter parecido muito boazinha, mas no fim das contas te traiu pra orquestração da situação maior, pelo jogador ser considerado perfeito pra eles, né? E potencialmente sendo até um monstro, mas isso ainda é algo muito turvo, tá? É aquilo, tudo aponta que tem um mal maior, que aparenta ser o experimento 1006 e que tá levando esses outros monstros da fábrica, que são potencialmente crianças, a basicamente irem seguindo obediências da situação da fábrica pra evitar que alguma tragédia ocorra com eles mesmos. E é triste pensar que, tipo, potencialmente a Kissimissi é realmente alguém amigável, né? Assim como essas outras criaturas que potencialmente são crianças, que estão sendo orquestradas por medo e confusão, e mesmo assim com algumas delas, como a Kissimissi, potencialmente estando muito relutantes, e tentando evitar que sejam destruídas com medo e também temendo se tornar parte do experimento 1006. E tem também toda a questão de potencialmente os brinquedos estarem sobrevivendo por 10 anos e se alimentando uns dos outros. E com alguns realmente talvez não aguentando mais tudo isso. Como no caso da Kissimissi, ou tendo estratégias de alimentação diferentes. Com ela se sentindo que realmente pode ter uma oportunidade de se alimentar depois, né? Mas principalmente tudo isso aponta que no fim das contas, a maior criatura macabra que se alimenta e se mantém no momento é o 1006. Com os brinquedos estando ao dispor dele nesse momento, para poder evitar se tornar a nova presa do maior e mais perigoso experimento revelado até agora na franquia. E levando em conta que a Kissimissi tem um funcionamento amigável e anti-perigo, toda essa situação deve ser bem dolorosa para ela. Bem dolorosa e triste. No fundo, ainda existe a chance da Kissimissi continuar relutante a tudo isso e no fim das contas ser alguém que pode te salvar na Chapter 3 e nas potenciais futuras Chapters de Pop. Mas de momento, parece que ela é só alguém arrependida de toda essa tragédia que está acontecendo e que evita sujar as mãos diretamente, deixando os outros fazerem isso, sendo só um fantasma no efeito dominó. Mas algo que a gente não pode negar é que realmente, Kissimissi passa uma aura de estar cansada e triste de toda a situação que está vivendo, querendo só estar nas sombras dos perigos de criaturas, como experimento 1006, devido à sua programação de bondade e ordem, sendo de momento só uma peça relutante nesse quebra-cabeça, alguém mais de canto realmente. No fundo, sendo uma criatura muito confusa e que infelizmente ao mesmo tempo parece ser muito esperta, e dependendo de como as coisas talvez ocorram nos próximos chapters, muito perigosa também. Talvez para o jogador, ou talvez para as criaturas da fábrica. Realmente, uma personagem extremamente fascinante que me faz ficar muito mais ansioso para o futuro Chapter 3. Para sabermos mais sobre esse ser triste, criado inicialmente para o bem e ordem dessa fábrica. E bom pessoal, esse mais um videozinho, dessa vez da razão triste de Kissy ser amiga em Pop Chapter 2. Espero que tenham curtido o vídeo. Games e informática por um ótimo preço na loja Nova Era Games. Link no fixado. Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para Nintendo Switch. Link no fixado. Ai, eu quero agradecer a todos que estão me apoiando no Apoia-se, no Seja Membro e também na monetização do canal, cara. Sério mesmo, obrigadíssimo.
E se você quiser ajudar, e claro, eu tiver uma condição financeira estável, eu vou ficar extremamente grato, mano. Mas olha só, de vocês assistirem as minhas obras é uma grandiosíssima ajuda. Sério mesmo, pessoal, obrigadíssimo. Vocês são nota infinito. E se você for novo por essas bandas, não se esqueça de se inscrever, apertar no sininho para você sempre saber que eu tô postando um videozinho novo, deixar aquele like, compartilhar esse videozinho com seus amigos nas redes sociais e, é claro, comentar. Eu irei lhe responder com certeza absoluta, meu amigão do peito. E é isso, como sempre, obrigadaço por assistir até agora. Se por acaso não nos vimos, bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu!